Marca Autoelétrica e Mecânica. Hoje eu tô com um Corolla aqui, modelo antigo. E é o seguinte, o cliente trouxe o carro para mim poder estar verificando o escapamento. Ele tá vazando compressão no escapamento. E na hora que eu fui levantar o carro aqui para mim poder estar verificando onde está vazando, a roda foi abaixando. E quando eu percebi por mim, eu vi que a roda abaixou demais. Eu fui olhar aqui o amortecedor. Dá uma olhada como é o estado que tá isso aqui. Totalmente solto. Eu chamei o cliente aqui e perguntei pra ele se ele sabia que o amortecedor tinha quebrado aqui, o batente aqui. Se ele sabia que o carro tá desse jeito. Ele pegou e falou pra mim assim: não, menino, isso aí já quebrou tem uns 10 dias. Eu tô andando com o carro assim mesmo. O menino falou que não tem perigo não, que o amortecedor fica encaixado aqui, ó, e não corre risco de soltar não. Eu falei: moço, você não tem amor à família não, isso aqui é um perigo, meu. A roda se passando uma lombada qualquer, aí o amortecedor pular pra fora e a roda ir pra trás e se ocasionar um acidente grave aí. Você não quer primeiro arrumar só o amortecedor, trocar o kit aqui e deixar o escapamento pra depois? Ele falou: não, arruma o escapamento primeiro, que tá muito barulhento, tá me incomodando. Esse negocinho aí, depois eu arrumo depois. Esse negocinho, imagina só o perigo, galera. Olha só. Isso aqui não é um parafuso qualquer não, isso aqui é um parafuso que segura o amortecedor. Se você passar num buraco muito grande aí, ó, a roda ela pode cair para trás, dependendo da velocidade que você tá, você pode até ocasionar um acidente grave aí, meu. Então, ó, uma dica aí, vê qualquer barulhinho na suspensão, dá uma olhada, pede pro mecânico analisar, porque isso aqui, ó, isso aqui é uma arma. A qualquer momento aí, ó, pode acontecer um acidente grave aí por negligência. O cliente preferiu trocar primeiro o escapamento em vez de estar arrumando aqui o amortecedor aqui, ó. Eu falei pra ele: se você não tem dinheiro para poder trocar o amortecedor inteiro, vamos só trocar o batente aqui, o kit aqui em cima, para poder tá mexendo, tá beleza? Então só mais uma dica que eu dou aí, galera. Toma cuidado aí, ó. Só um alerta que eu tô deixando, beleza? Se vocês gostaram dessa dica, dá um joinha. Se vocês gostarem mais ainda, se inscreva no meu canal lá em cima. Esse aqui é um Corolla, modelo antigo. Valeu?